Bora, Jaca! É só tocar ele, rapaz! Toca ele! Olha o tamanho do Jaca! Toca ele, que ele vai embora! Moço, que doideira! Vamos pra lagoa, vai! Vai lá, vai lá! Oh! Deixa que ele vai ir! Ele vai lá na lagoa! É o lugar dele! Bora, Jaca! Bora, Jaca! Bora, seu Jaca! Vai embora, Jaca! Deixa o bichinho! Não, deixa ele! Deixa ele embora! Bora, Jaca! Bora, ele volta pra trás! Não, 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 não! Deixa ele, moço!